combatentes do canal da Guerra. Tudo tranquilo aí, pessoal? Gente, eu quero fazer a apresentação do nosso convidado e eu queria dizer, só um minutinho, tá, professor? Deixa eu só colocar, eu vou abrir a tela aqui só para mim para mostrar seu livro. O nosso convidado é uma pessoa que eu queria trazer há muito tempo aqui no canal Arte da Guerra, tá? Que é o professor Paulo Nogueira Batista Júnior, uma pessoa com enorme experiência internacional no trato com a coisa pública. E é um dos raros brasileiros que eu conheço que esteve no exterior muito tempo em missão e não se contaminou, tá, com o que viu lá fora, continuou mantendo a sua visão de Brasil e a sua visão de futuro. Então, é com muito prazer que eu recebo aqui no canal, tá? Falei para ele que é a primeira, que eu espero que de muitas vezes, porque eu sou fã dele, professor Paulo Nogueira Batista Júnior. Professor, seja bem-vindo ao canal Arte da Guerra. Boa noite. Muito obrigado, comandante. Eu que agradeço. Meu sonho, tipo, toda vez que eu troco de chave, ele... Pronto. Está ouvindo agora? Está me ouvindo? Estou ouvindo bem. Eu que agradeço o convite. É uma honra estar aqui, dialogar com o seu público e com o senhor sobre temas de interesse nacional. Professor, eu queria que o senhor contasse primeiro um pouco da sua experiência no exterior. Porque o que acontece é o seguinte, a gente vê muitas pessoas aqui, né, no Brasil principalmente, que às vezes, mesmo sem sair daqui, o pessoal, é o complexo de uma pessoa que o senhor, eu sei que o senhor admira muito, que é o Nelson Rodrigues. Nós temos o complexo de vira-lata no Brasil, né? Então eu queria que o senhor mostrasse a visão que o senhor teve do Brasil no mundo, a inserção do Brasil no mundo, falasse um pouquinho do FMI, um pouquinho do BRICS para nós. Enfim, o show é do senhor. Bem, nesse livro, O Brasil Não Cabe no Quintal de Ninguém, eu procurei relatar a minha vivência no Fundo Monetário Internacional, no G20, nos BRICS, no Banco dos BRICS, sempre da ótica do Brasil, naturalmente, né? Infelizmente, muitos brasileiros, especialmente aqueles que, como o senhor disse, passam um longo tempo no exterior, adotam uma ótica que não é brasileira, né? Se subordinam a uma visão do mundo que não é brasileira, né? E isso faz parte do nosso tradicional complexo de vira-lata que o senhor mencionou, que o Nelson Rodrigues, já nos anos 60, 50, diagnosticou como um problema central da psicologia brasileira. O Brasil é um gigante do mundo, em termos populacionais, demográficos, territoriais, econômicos, né? Está entre as 10 maiores nações do mundo, sob esses ângulos, sob esses critérios. E, no entanto, o brasileiro se comporta como se fosse cidadão de uma pequena nação. O Brasil não tem na subjetividade do brasileiro um equivalente da grandeza objetiva que o país tem, né? Então, quando eu digo assim, no título do livro, O Brasil Não Cabe no Quintal de Ninguém, é pela dimensão do Brasil. Então, mas eu quero dizer o seguinte, é de ninguém, porque as pessoas entendem esse título como querendo dizer, nas entrelinhas, o Brasil não cabe no quintal dos Estados Unidos. Mas não é isso que eu quero dizer. O Brasil não cabe no quintal dos Estados Unidos, não cabe no quintal da China, não cabe no quintal da Rússia, não cabe no quintal da União Europeia. O Brasil não cabe no quintal de ninguém. Essa é que é a mensagem que eu queria dar. E não podemos tentar caber, porque o Brasil não consegue. Não consegue, pela sua dimensão, caber no quintal de alguém, né? Eu vou dizer até um pouco uma coisa um pouquinho extravagante. De certa maneira, o mundo cabe no quintal do Brasil, porque o Brasil é um país que tem um grau de inserção na sua formação como nação tão variado, tão amplo, europeus, portugueses, africanos, indígenas, outros povos, japoneses, povos de todos os cantos do planeta vieram se unir aqui, se misturar aqui. Então, o Brasil é um país que, pela sua conformação, tem facilidade de entender outros povos. Então, tem facilidade de ter um projeto nacional que seja universal. Mas é claro que sem ingenuidades, né? Sem ingenuidades. Nós somos abertos ao mundo, mas sem esquecer, no meu modo de ver, isso que eu tento passar no livro, sem esquecer que o mundo é um mundo perigoso, que os interesses nacionais entram em conflito, que os nossos interesses nunca coincidem sempre com nenhum país, mesmo com os países mais próximos que nós temos aqui na América do Sul. Então, nós temos que ter muita clareza sobre o interesse nacional brasileiro, e daí que nós temos que combater aquilo que se espalhou pelo mundo, né? Nos anos 90, perdeu credibilidade, mas continua. É a ideia de que nós temos uma civilização global, que a globalização é uma realidade inexorável, que o Estado Nacional está em declínio,
Todas essas mensagens vieram do centro do Sistema Internacional para a Periferia e só aceitaram passivamente essa mensagem os países que não têm norte, que não têm direção. E pagaram um preço muito alto por isso. O Brasil resistiu. O Brasil tem muita gente no Brasil que compreende, militares, civis, diferentes partes do país que compreendem que o Brasil não cabe no quintal de ninguém e que o Brasil pode dar uma contribuição não só para si mesmo, para seus vizinhos, para o mundo inteiro, se tiver na noção do papel potencial que nós podemos representar. Aí eu digo a vocês, o Brasil, o brasileiro nem sempre está à altura do Brasil. Geralmente não está. Outro dia eu comentava com amigos e botei até um post no Twitter, né? Vamos parar de falar num país sério, não acontece isso, aí vem uma barbaridade qualquer que acontece no Brasil. Isso é uma forma de diminuir o país. É complexo de vira-lata na veia, sabe? Nós temos que ter uma noção muito realista, mas ambiciosa, do papel do Brasil para si mesmo, para o seu povo, para a sua nação, mas também para os seus vizinhos e para o resto do mundo. Essa é a mensagem que eu tentei passar, relatando a minha experiência em Washington, em Xangai e nas discussões internacionais das quais eu pude participar. Professor, deixa eu só pedir o like para o pessoal. Gente, nós estamos com 7 minutos de live, 800 pessoas a bordo. Essa eu acho que é uma das lives mais importantes do ano, tá? Porque nós estamos tratando aqui do interesse nacional, essa coisa tão esquecida, tão deixada de lado. A gente só lembra do interesse nacional quando as coisas estão ruins. Eu acho que é o momento da gente redimensionar os interesses nacionais, a gente olhar para isso, a gente começar a pensar como é que nós podemos atingir, né? Como é que nós podemos fazer a consecução dos nossos objetivos para melhorar a condição socioeconômica da nossa população aqui. Então vamos dar o like, vamos compartilhar, vamos botar nos grupos de Facebook, nos grupos de Telegram, nos grupos de WhatsApp, no Twitter, no Instagram, em todas as redes sociais, que é uma das lives mais importantes do ano. Professor, eu queria saber o seguinte: uma das coisas que o senhor coloca no seu livro e que eu acho que está sendo rediscutido agora. Eu acho que está voltando, essa palavra está voltando. Ela foi muito estigmatizada, ela foi muito injustiçada, tá? O senhor coloca o nacionalismo como fio condutor. Nós concordamos aqui no canal, nós temos essa visão também. Mas eu queria que o senhor contasse a base à luz da sua experiência, porque o senhor tem uma experiência realmente que é rara, é uma coisa que poucos brasileiros passaram, né? A experiência no FMI, nos BRICS, etc. Eu queria que o senhor falasse um pouco do nacionalismo brasileiro. Vamos dar o like, pessoal. Pois é, comandante. Foi uma luta que eu tive ao longo da minha vida, dentro do Brasil, contra os falsos brasileiros, contra aqueles que trabalham a favor dos interesses estrangeiros aqui dentro. É o chamado espírito, é o chamado cosmopolitismo, que o Euclides da Cunha definia como o regime colonial do espírito. Grande parte da elite brasileira, das camadas de dirigentes brasileiras, são isso, cosmopolitas no pior sentido da palavra. E quando esse cosmopolita brasileiro vai para o exterior trabalhar num organismo internacional ou em algum outro campo, é muito comum que esse cosmopolitismo abastardado piore. Então, por exemplo, se você vai para o Fundo Monetário Internacional ou para o Banco Mundial e se comporta como se o brasileiro que lá está, o latino-americano que está lá, simplesmente aceita o que vem dos potências principais, dos países avançados, da administração do Fundo Monetário, do Banco Mundial, ele será imediatamente tratado como um grande membro da comunidade internacional, entende? Desde que ele não tente ter qualquer influência sobre as discussões. Se ele for uma vaquinha de presépio no Fundo Monetário, no G20 ou no Banco Mundial, será aplaudido por americanos, europeus, japonês, será tratado como um membro de um clube. É claro que é membro de um clube só para servir à mesa, né? Não para ter parte nas decisões. E, infelizmente, os latino-americanos são useiros e bezeiros de caírem nessa armadilha, sabe? De se subordinarem à visão. Na verdade, o que nós temos não é globalização, nós temos uma visão neocolonial da relação entre europeus de um lado, americanos de outro, principalmente americanos, e América Latina, África e Ásia, né? Os países estão se escapando disso.
A China está escapando há muito tempo, a Rússia está enfrentando uma batalha feroz, né? Vários outros países agora estão se rebelando. Na África, você tem sintomas crescentes de rebeldia em relação ao jugo europeu, né? Francês, por exemplo. Está vendo aí o que está acontecendo no Níger, né? Então, o Brasil tem que observar isso, né? O Brasil não quer brigar com ninguém. Nós somos um país pacífico. Mas qual é a melhor maneira de preservar a paz? É se preparar para a guerra. Alguém disse isso, não me lembro quem. Queres paz? Prepare-se para a guerra. Nós temos que Espaço estar, para né? Não sei quem disse isso. espaço para É. Bela. Então, veja bem o que eu estou dizendo, e é muito importante. O brasileiro tem uma ilusão de que o fato de nós termos um país pacífico nos exime de ter um regime de defesa nacional. Não. É exatamente para garantir a nossa paz, a nossa soberania, que nós temos que ter armamentos sofisticados, modernos, forças armadas sólidas, entende? O civil no Brasil, qualquer que seja, viu, de direita, de esquerda, ele tem um preconceito contra isso. Comandante, nós botamos na nossa Constituição que o Brasil é um país nuclearmente desarmado. Por que que nós Absurdo. fizemos isso? Por que Sempre que nós bati fizemos isso? muito nisso aí, professor. Sempre bati muito aqui no canal. Sempre... E o É, nós nosso discutimos isso. público, nós conseguimos, o senhor tem uma base, alguns anos atrás, nós conseguimos emplacar, foi uns 3 anos, emplacar no Senado uma proposta, né, com mais de 28 mil apoios aqui do canal, no sentido de alterar esse item, de revogar o Tratado de Não Proliferação de Armas Nucleares. Infelizmente, não foi para frente, mas o que mostra como a nossa sociedade está mobilizada nesse sentido. Isso foi muito importante. Isso é É. muito importante. Você veja, por exemplo, eu pessoalmente fiquei muito contente com a transição para o regime civil nos anos 80, né? Superando o período anterior, que foi de conflito e tal. Mas os militares brasileiros não aceitaram o TNP, o Tratado de Não Proliferação Nuclear. Nem nunca cogitou-se, que eu saiba, me corrija se eu estiver errado, de colocar na Constituição um compromisso com o desarmamento nuclear. Que história é essa? Isso é coisa dos civis que passaram a dominar nos anos 80, equivocadamente, com uma noção equivocada do que é pacifismo. Agora, vou lhe dizer, comandante, eu dizia isso lá atrás, nos anos 80, 90, era hostilizado, já não mais, porque o mundo está evoluindo de tal maneira que até mesmo o brasileiro está se dando conta de que é um perigo para o Brasil não estar suficientemente protegido do ponto de vista militar. Veja nos BRICS, nós somos membros dos BRICS, né? Lá tem três países nucleares: a China, a Rússia e a Índia. O Brasil não é. Em algum momento, isso pode não ser prioridade no momento. Eu até entendo que não seja, mas em algum momento nós temos que ter clareza que nós, por acaso, fomos derrotados numa guerra para assumir esse compromisso no nível constitucional? O Japão foi, a Alemanha foi, assumiram esse tipo de compromisso político, né? O Brasil não, né? Então, eu me preocupo muito com. Nós somos dotados de imensos recursos naturais, que vão ser cada vez mais valiosos com o passar do tempo. Num mundo perigoso, num mundo em que as nações imperiais se comportam como nações imperiais. Não vamos ficar contando com a atitude pacífica dos outros países, com resoluções das Nações Unidas, com declarações de que as nações, que os territórios nacionais são invioláveis. Basta dizer o seguinte, eu não estou aqui criticando a Rússia nesse momento, mas vou lembrar uma coisa: a Ucrânia, quando se tornou Sim. independente em 91, ela tinha no seu solo grande parte do arsenal nuclear soviético. As lideranças ucranianas foram convencidas a abrir mão desse arsenal em troca de uma garantia tripartite da Inglaterra, dos Estados Unidos e da Rússia quanto à segurança da Ucrânia. De que valeu essa garantia quando a Rússia. E quando, na verdade, a E Ucrânia entregar quis. as armas para a Rússia, né, professor? O que é pior, né? Entregar as Por quê? armas para a Rússia. O enorme erro da Ucrânia, né? Enorme erro. A Ucrânia cometeu uma série de outros erros, mas esse foi um erro fundacional do Estado ucraniano, né? E eu só estou mencionando isso aqui porque eu acho que a Rússia até tem as suas razões para ter feito o que fez, o argumento russo tem os seus pontos. Mas eu estou apenas destacando o fato que nenhum país, pequeno, grande ou médio, pode transferir a sua segurança nacional para terceiros.
Não deve fazer isso. A Alemanha fez isso. Está pagando um preço, não é? Outros países europeus fizeram isso. Estão pagando um preço. E o Brasil, veja, inclusive fala-se muito, né, comandante, em industrialização, em reindustrialização, em neoindustrialização do Brasil. Não vamos esquecer, por favor, né, os que me ouvem, não vamos esquecer a lição histórica que todos os processos de industrialização estiveram ligados à preocupação com a defesa nacional, com a segurança nacional. Foi assim na Alemanha do século XIX, no Japão do século XIX, nos Estados Unidos, né? Todos os países compreendem que a indústria é um fator de econômico, claro, de progresso, de bem-estar, mas também é um fator de segurança nacional, estratégico, entende? Então, aos militares brasileiros, os civis que pensam no desenvolvimento industrial, os empresários, tem que haver uma aliança desses setores para que o Brasil se torne menos dependente do que é em matéria industrial. Então, eu digo que o Brasil não cabe no quintal da China, por quê? Porque nossa relação com a China, em termos econômicos, comerciais, econômicos e comerciais, é uma relação neocolonial. Exportamos produtos primários e importamos manufaturas da China. O governo Lula já disse para os chineses, tem que ser revisto. Nós dizemos isso para os chineses frequentemente, em debates e tal. Os chineses estão abertos a isso. Mas é claro que eles não vão fazer isso por nós. É o Brasil que tem que requalificar a sua relação econômica com a China, que é o nosso principal parceiro. Não vamos contar com a benevolência da China, Sim, é o lógico. Brasil. Nenhum país faz favor para o outro, né? Nenhum Nenhum faz, país né? faz caridade. Os países não Nenhum fazem caridade. faz. O De Gaulle, de quem eu sou um grande admirador, dizia, né? Os países não têm amigos, têm interesses. Charles de Gaulle, o grande presidente francês, Um dos últimos estadistas da história, né, professor? que era, aliás, um militar também, né? De carreira, Sim. né? E que tinha uma compreensão perfeita, né? Uma vez, você sabe, o De Gaulle, já consagrado pelo papel que tinha tido na Segunda Guerra, visitou o Irã e teve um encontro com o então jovem Shah do Irã, que teve Reza destino, isso, que teve destino que nós sabemos, né? E o Shah do Irã, jovem, diante daquele monumento histórico, teve a humildade de pedir a ele conselhos. Aí o De Gaulle respondeu: eu não vou lhe dar conselhos propriamente, vou fazer uma única recomendação. Faça tudo que estiver a seu alcance para permanecer independente. Disse tudo numa frase, né? É isso que todos os países têm que fazer: fazer tudo que estiver ao nosso alcance para permanecermos independentes. Porque a outra frase dele, né? Os países têm interesses e não amigos, né? Nós podemos até usar a retórica da amizade, né? Mas não vamos enganar com a própria retórica, né? Nós somos amigos de todos, mas sabemos que todos têm interesses nem sempre convergentes com os brasileiros. Mas sabe o que acontece, professor? As pessoas elas confundem um pouco as relações pessoais com as relações entre estados, que são completamente diferentes, né? Eu falo para o pessoal aqui no canal: vocês não podem usar a mesma moralidade que vocês têm com seus amigos, com seus familiares, no trato entre nações. O trato entre nações ele tem interesses muito maiores, né? E é o que o Maquiavel falava, né? A palavra dada. Nem sempre nesse acordo a gente vê acordos, o que mais se vê são acordos internacionais sendo violados. Toda hora isso acontece, né? E é muito difícil explicar isso para as Isso pessoas. é muito importante o que o senhor acaba de dizer. Eu tive a experiência direta, quando estava no FMI, trabalhando no G20, de acordos aceitos pelos países europeus no mais alto nível, no nível de presidente da República, serem descumpridos, na cara dura, né? E aí você pode apelar, você pode constranger os seus interlocutores: olha, vocês assinaram isso, mas agora estão dizendo isso. Mas o cinismo de alguns países avançados, acostumados a mandar no mundo, é enorme. Não, olha, eu vou lhe dizer, é impossível entender o mundo atual sem levar em conta que os europeus e os norte-americanos estão acostumados a mandar no planeta da primeira metade, desde meados do século XIX. Entende? É muito tempo, são quase 200 anos. E você acha que a gente não pode achar que o europeu, o americano, vão se acostumar facilmente em passar o bastão para os países emergentes. Não. Eles resistem, resistem e fazem de tudo: violências, intrigas, espionagem, intervenções militares quando podem, usam países incautos como a Ucrânia como proxies, né? Como
como instrumentos para guerras de procuração, né? Então, é muito complicada a situação mundial, porque você tem potências em declínio, notadamente os Estados Unidos, e que não aceitam esse declínio. Eu posso estar enganado, mas eu vejo no conflito Rússia-Ocidente, no conflito China-Estados Unidos, a iniciativa conflitiva muito mais do lado americano do que do lado chinês ou russo. Não que os russos sejam santos, ou os chineses santos, Não, nem nada tanto, né? Mas o que eu vejo é uma nação se sente ameaçada pela ascensão de outras, pela potência militar russa e pela ascensão econômica chinesa, e reage mal. Reage mal. O que que os americanos estão fazendo hoje com a China? Eles estão tomando medidas diretas, conscientes e públicas de obstrução do desenvolvimento chinês, a pretexto de conter a ameaça da China, né? Então, toda aquela retórica chinesa da ascensão pacífica da China não foi aceita pelos americanos, pelos Estados Unidos. Montaram uma aliança ali em torno da China, que é uma aliança de contenção, que inclui Japão, inclui Índia, inclui Austrália, né? Inclui outros países também, com o objetivo de inibir, de constranger a China, né? E a China tem muitos problemas. Nós não vamos rezar pela cartilha de ninguém, volto a dizer, né? Mas nós temos que perceber os movimentos internacionais, são perigosos. Os americanos, vamos ser realistas aqui, os americanos vão ver com bons olhos a consolidação de uma união sul-americana? Não, a gente já está vendo pressões aí, né, professor? A gente já está vendo pressões. Muito, aumentou muito depois dessa virada de ano aí, depois dos últimos resultados russos aí, aumentou muito. A pressão sobre a América Latina e a África tem aumentado bastante, né? A gente observa isso daí. E o Brasil não vai se alinhar. É importante uma distinção que é sutil. O Brasil não vai comprar para si os conflitos da Rússia e da China com o Ocidente. Sem dúvida. Não. Não. Isso é um conflito muito pesado que não é nosso. A China não compra as nossas brigas. A Rússia não compra as nossas brigas. Então nós não vamos comprar as deles. É importante entender o seguinte: os BRICS não são uma aliança política. Não são. São um mecanismo de cooperação internacional, que é voltado para os propósitos dos BRICS, dos países em desenvolvimento. Não é na origem, eu participei da origem do processo lá atrás, quando eu estava em Washington. Nós nunca pensamos os BRICS como anti-Estados Unidos, anti-Europa, anti-ninguém. É pró-BRICS, pró-mundo em desenvolvimento, entende? Então o Brasil tem que ter muita clareza sobre isso, é porque. Para que provocar inimizades quando o mundo já é tão complicado, não é? Agora, tendo dito isso, pode escrever: se o Brasil se consolidar como parte de um polo sul-americano, ou até um pouco latino-americano, os americanos não vão ver isso com bons olhos, Não, porque de forma alguma. eles não querem a consolidação. Eu vou dizer mais: os americanos não viram com bons olhos o processo de integração europeu. A formação da União Europeia, a criação do euro, os americanos sempre olharam com suspeita e acabaram conseguindo fazer uma coisa que surpreendeu muita gente, né? Inclusive a mim. A Europa não é um bloco autônomo, como ficou evidente agora na crise da Agora Ucrânia. sim, completamente vassalo, né? Completamente Impressionante, vassalo. né? Impressionante. Professor, mas eu queria saber o seguinte do senhor. Na sua visão de FMI, o senhor acha que o FMI ele é usado como um instrumento de imposição da hegemonia americana no mundo? Como é que o senhor descreve esse processo? Essa frase que é muito repetida, que inclusive o presidente Lula acabou de dizer algo semelhante em público, né, sobre o FMI, ela é parte da verdade, porque os países desenvolvidos, os Estados Unidos e os europeus, controlam aquele organismo. Os processos decisórios são desenhados de tal maneira que eles têm a maioria requerida para aprovar, para vetar. Então, existe isso, né? Por outro lado, eu fui lá, eu fiquei lá 8 anos, né? Mais de 8 anos. O FMI tem qualidades, é uma instituição profissional, corpo técnico muito bom, que presta serviços de análise econômica, de assistência técnica. Ele tem uma função macroeconômica legítima, que é prover liquidez para países com dificuldades de balanço de pagamentos, reservas, né?
para suavizar o ajuste macroeconômico. Tudo bem, isso é verdade. O que não é verdade é que isso não é neutro, porque os americanos e europeus usam aquilo, como o senhor disse, como instrumento político. Como, por exemplo, se um país está em dificuldades de balanço de pagamentos, precisando de apoio financeiro externo, ele vai ao FMI. Se ele for amigo, ele é tratado com muita benevolência, certo? Mas se ele é considerado hostil, se ele é considerado hostil aos interesses americanos e europeus, ele não chega nem na porta, não chega nem na diretoria o pedido de apoio, porque os americanos indicam claramente que não vão aprovar em aliança com os europeus, australianos e japoneses, entende? Então, o chamado primeiro mundo manda no Banco Mundial, manda no Fundo Monetário Internacional. Nós ali tínhamos uma voz diminuída. Nós fazíamos nosso esforço, podíamos argumentar, mas quando eles chegavam à maioria, vou lhe dar um exemplo prático. Eu até tive muito contato com a Ucrânia. Por quê? Porque a Ucrânia, durante o meu período lá e antes de eu chegar lá, foi um dos maiores clientes do FMI. Ora, vou lhe dizer com toda franqueza, os programas que a Ucrânia apresentava para a diretoria do Fundo Monetário, onde eu estava, eram indefensáveis do ponto de vista técnico. Não tinha a menor solidez. O próprio corpo técnico do FMI se apresentava constrangido perante a diretoria ao propor apoio financeiro maciço à Ucrânia. Mas era uma decisão política dos Estados Unidos, da União Europeia, de dar acesso excepcional aos fundos do Fundo Monetário para a Ucrânia, porque era um país estrategicamente crucial para o Ocidente. Agora, um outro exemplo, um contra-exemplo, Sérvia. A Sérvia não é vista como um país de confiança do Ocidente. Então, a Sérvia pode atravessar grandes dificuldades, dificilmente encontrará grande apoio financeiro no FMI, entende? Então, o FMI é um instrumento político. Um instrumento político. Eu estou agora escrevendo um trabalho a pedido de uma organização internacional sobre a reforma do FMI, que está programada para o final deste ano, uma nova etapa. Não acredito que vai acontecer alguma coisa, porque nesse ambiente geopolítico, Rússia, China, Estados Unidos, os americanos e europeus não vão ceder o controle que eles têm sobre o Fundo Monetário, nem sobre o Banco Mundial. Não vão. Não é por aí. Nós podemos até melhorar o fundo, melhorar o Banco Mundial, contribuir para isso, mas não podemos ter ilusões de que os americanos e europeus vão ter um acesso de solidariedade internacional e compreender que eles têm que ceder espaço para as nações emergentes. Não vão. Principalmente não querem que a China suba dentro do Fundo Monetário e do Banco Mundial. Essa é a realidade, entende? O resto é fantasia, né? Conversa para boi dormir. Mas é que tá, professor. Essa é a dúvida que eu tenho. O senhor cita algumas instituições, né? O FMI, o Mundial, o próprio G20, que, como nós já colocamos aqui, e o nosso público está careca de saber, o público muito consciente, o senhor pode ler nos comentários aqui, né? Eu falo que, eu, assim, em termos geopolíticos e militares, é um dos públicos mais conscientes da internet, é o nosso público. Foi muito selecionado, pessoal, porque aqui já estão comigo há muitos anos, né? Tanto que a sua visita, como eu falei, era muito esperada. Mas eu queria saber o seguinte. Nesse mundo multipolar, que pelo que a gente está vendo, vai ser muito difícil devolver esse bebê para a barriga da mãe. O mundo multipolar está aí, eu acho muito difícil a mamãe receber de volta. Eu acho que ele tá, a criança já está começando a berrar aí e ela vai nascer, não tem jeito. Eu queria saber o seguinte: será que esse pessoal não vai ter que entregar os anéis para não perder os dedos? Porque olha o que está acontecendo, por exemplo, no Níger, que não é só o Níger, Níger, Mali, né, o Mali, o Burkina Faso. Os países estão começando a se rebelar contra essa hegemonia. Eles não, que isso que é um beco sem saída, que não vai chegar a lugar nenhum. Está chegando a China. E agora eles jogam aquela propaganda da armadilha da dívida chinesa, né? Como se os Estados Unidos e a Europa não tivessem armadilhas. Mas como é que o senhor vê isso daí? Será que o pessoal não vai precisar ter um pouco de pragmatismo para lidar com esse novo desafio? Ô, gente, vamos dar o like, vamos compartilhar aí, vamos deixar os comentários, vamos turbinar o nosso algoritmo aí, vamos dar os superchats, quem puder aí, vamos prestigiar a live. Tá com o senhor, professor. Obrigado. Concordo totalmente. O mundo multipolar já está em existência e a multipolarização continuará. Por que que é difícil? Porque, veja, nós estamos em 2023. Há cerca de 30 anos atrás,
na década de 90 do século XX, nós tivemos o que se chama, às vezes, de um momento unipolar. Com o colapso do Bloco Soviético e até a desintegração da União Soviética, os Estados Unidos apareceram naquele momento com uma hegemonia mundial muito importante, entende? Tanto que eles tiveram a ilusão de um momento unipolar, que durou talvez uns 10, 15, 20 anos no máximo, e agora se fragmentou. A partir da segunda década do século XXI, nós tivemos um processo de multipolarização. Mas veja, comandante, é interessante o seguinte: nós já tivemos mundos multipolares antes. Por exemplo, nas décadas que antecederam a Primeira Guerra Mundial e a Segunda Guerra Mundial, nós tínhamos um mundo multipolar. Sim. Mas veja, as potências daquele velho mundo multipolar eram todas brancas, com exceção do Japão. Todas eram brancas, europeias e americanas, norte-americanos, entende? Então era uma multipolarização diferente da atual, onde você tem os asiáticos, os eslavos, até os africanos botando a cabeça, erguendo a cabeça. Esperamos que também os latino-americanos o façam também, né? Então é um mundo muito mais variado do ponto de vista cultural, étnico, é um mundo multipolar, multiétnico, multicultural, sabe? Multicivilizacional. É muito importante entender isso, porque os europeus e americanos, eu estou só constatando, não estou condenando aqui, eles têm uma noção de que eles, europeus, e eles, norte-americanos, canadenses, australianos, e ponto final, são uma civilização específica e superior. O Eles têm uma. jardim do mundo, como diria o Borrell, né? É, eles são. Há uma certa decadência das elites europeias e americanas, então eles falam coisas que eles não deveriam falar, né? Com essa famosa frase do jardim. Então eles querem isolar o jardim dessa avalanche de bárbaros, africanos, asiáticos, latino-americanos, entende? O brasileiro de rico, ele vive numa ilusão, ele acha que ele será tratado pelos europeus e pelos americanos como branco. Eles não nos veem como brancos, eles nos veem como latinos, que não é branco. E é muito importante que o brasileiro rico também saiba que lá fora ele não é brasileiro rico, ele é submundo, ele é terceiro mundo. Entende? E tudo bem, eles têm essa visão, eu até acho que eles têm razão, porque nós não somos brancos, puramente brancos. O Brasil é um país miscigenado, como poucos, e tem que ter orgulho dessa miscigenação. Não temos por que ficar. Eu fico revoltado com o seguinte: por que que brasileiro. Eu entendo, não quero criticar pessoas, até conhecidas, pessoas conhecidas minhas, que buscam a cidadania europeia, por exemplo. Tem razões práticas para isso. Mas o Brasil é muito tolerante com isso, né? Pergunta se a China ou os Estados Unidos aceitam facilmente dupla cidadania ou tripla cidadania. Não. O sujeito se tornar cidadão americano. Tem que abandonar a cidadania de origem, não é? O sujeito que é Sim, americano e quer adotar uma outra cidadania tem que abandonar a americana, entende? Eu não estou dizendo que o Brasil deve chegar a esse ponto, mas nós temos que ter noção muito clara que o mundo é sabe aquela primeira-ministra inglesa, a Theresa May, exatamente. Sim. de um tempo atrás, ela disse uma coisa muito interessante: Citizens of the world, citizens of nowhere. Cidadãos do mundo, cidadãos de parte alguma. Não existe cidadão do mundo, entende? Todo cidadão é cidadão de uma determinada nação, de uma determinada região dessa nação, de uma determinada cidade dessa nação, de um determinado bairro, entende? Não existe globalização porque não existe Estado global. Não existe cidadania global a não ser metaforicamente. Os únicos organismos ditos globais, como esse do qual eu participei, o Fundo Monetário Internacional, não são entidades democráticas nem de longe. Elas são entidades oligárquicas, onde quem manda são as potências tradicionais, entende? Então, adeus às ilusões, pelo amor de Deus, né? Vamos cuidar do nosso jardim, que precisa de cuidados, do nosso povo que está abandonado, submetido a um sistema profundamente injusto. Porque tem o seguinte, comandante: não adianta proclamar a nação brasileira sem entender que a nação é o povo, né? Enquanto as Sim. camadas dirigentes brasileiras não cuidarem da saúde, da educação, do bem-estar, da alimentação,
do acesso à cultura do povo brasileiro, não tem credibilidade a ideia de uma nação brasileira. Então, eu lamento muito que, contrariamente ao que aconteceu na Alemanha, por exemplo, onde a direita, o Bismarck, direita nacionalista, entendeu que precisava ele fazer uma política social moderna. Pouca gente sabe que o Bismarck, esse político conservador prussiano, foi quem introduziu as políticas sociais modernas, precursoramente na Europa. Porque ele entendeu que a Alemanha está se unificando. Mas a Alemanha o que que é? É o povo alemão, que significa sob o Estado Nacional único, depois da guerra contra a França vitoriosa, né? Então, o Bismarck esvazia o discurso e a prática social-democrata alemã, adotando políticas sociais. No Brasil, nós não temos isso. No Brasil, nós não temos pouquíssimos nacionalistas conservadores. Eu estou falando de nacionalista mesmo, não é? Não estou falando de nacionalista que abraça, que fica abraçado na bandeira nacional e depois bate continência dos Estados Unidos. É o nacionalista de Miami. É o Eu falo nacionalista sempre, amanhã. nacionalismo em Miami não dá muito certo. Eu falo sempre aqui no canal, o pessoal já sabe, né? Que não É o tem como nacionalismo colocar. verdadeiro, né? Nacionalismo Exatamente. verdadeiro que não é um É a raiz. nacionalismo, não é um nacionalismo hostil aos outros países. O nosso nacionalismo sempre vai ser um nacionalismo antropofágico, como o Oswald de Andrade dizia, né? Um Brasil aberto ao resto do mundo que absorve, devora e processa as influências externas. Esse é o nosso melhor lado, né? É o nosso melhor lado que tem que ser retomado. O Brasil antropofágico, aberto, mas não serviu. Aberto à influência do resto do mundo, mas também disposto a influenciar o mundo. Ou vocês acham que, os que não estão me ouvindo, não se enganem, o Brasil tem influência do resto do mundo. O mundo não entende quando o Brasil se ausenta do cenário internacional. Porque eles olham para o mapa mundi, olha esse tamanho aqui desse país, gigantesco, como é que ele não participa ativamente do cenário internacional? Não, ninguém entende isso, né? E o Brasil vai presidir o G20, comandante, a partir do final deste ano. O G20 é um foro muito importante, onde estão todos os principais países lá. E o Brasil, se tiver clareza quanto aos seus objetivos, pode ter uma influência muito grande. Não descarto até, vou dizer o seguinte: o Lula tem dito, né, que quer ajudar a paz na Ucrânia se houver disposição dos russos, ucranianos, da NATO, da OTAN, de sentar para discutir a paz, né? O foro possível para isso é o G20, que lá estão Estados Unidos, todos os principais países europeus, a Rússia, a China, a Indonésia, a Turquia, o Brasil, a Argentina, o México, Coreia. Todos os países estão ali, os principais. Então, se houver no ano que vem, 2024, que é a presidência brasileira, disposição real de tirar do mapa essa guerra perigosa, né? Essa guerra que está aí. Na minha opinião, é o maior perigo de catástrofe nuclear que nós estamos enfrentando desde a crise dos mísseis em Cuba, no início dos anos 60. Não é brincadeira o que está acontecendo. É uma coisa muito, muito perigosa para o mundo inteiro. E não é por acaso que China, Brasil, Turquia, Israel, vários países, até os africanos também, né? Recentemente, Arábia Saudita, estão tentando propiciar discussões de paz. Quem é que tem interesse nessa guerra? Mas é que tá, né, professor? Eu tenho, às vezes, receio. Eu acompanho as iniciativas do presidente Lula em prol de um acordo de paz. Mas eu tenho medo que isso acabe como aconteceu em Teerã em 2010, que o Lula e o Celso Amorim eles conseguiram um acordo excelente, né, um acordo nuclear excelente com o Irã, junto com a Turquia. E a Hillary, que era a secretária de Estado da época, torpedeou. Porque a gente sabe o seguinte, né? Não é uma guerra entre Rússia e Ucrânia, uma guerra entre Rússia, Estados Unidos e Ucrânia é proxy. Então, eu acho assim, é uma ilusão muito grande, e o nosso público aqui sabe disso, mas uma boa parte do público brasileiro não sabe. Enquanto os Estados Unidos não baterem o martelo que eles vão aceitar a paz ali, é difícil, né? Difícil, Difícil. sem dúvida. É, não, sem dúvida nenhuma. Nós temos que ter claro isso, que o que está em jogo lá é muita coisa. Para a Rússia, aquilo ali é uma ameaça existencial. Por isso eles foram ao extremo de invadir a Ucrânia, né? Para os Estados Unidos, a invasão da Ucrânia pela Rússia colocou em xeque a credibilidade, a autoridade da OTAN e dos Estados Unidos no mundo.
Exatamente. Então, como é que vai construir uma solução pacífica? É muito difícil, concordo totalmente com a sua opinião. Qual é a chave? A chave é a seguinte: nós encontrarmos uma solução que possa ser apresentada por todas as partes envolvidas como uma vitória, né? Ainda que não seja totalmente. Então, eu concordo, né? A Ucrânia, infelizmente, tem muita pena da Ucrânia, porque a Ucrânia é vítima nessa guerra. Sim, sem dúvida. Vítima de conflitos muito maiores que a Ucrânia, né? A incompetência das camadas dirigentes ucranianas botou o país nessa situação. Então, quando eu digo que tem que ser uma vitória para todas as partes, eu não estou incluindo a Ucrânia, infelizmente. Que dificilmente a Ucrânia poderá ter um resultado que possa ser apresentado como vitória. Ela vai ter que abrir mão da Crimeia, possivelmente de outros territórios no leste da Ucrânia, que são russófonos, né? E os erros cometidos foram de tal magnitude. Aliás, nesse ponto, nós falamos há pouco da capacidade de descumprir acordos, né? Os acordos de Minsk de 2014, 2015 foram acordos necessários para pacificar a Ucrânia, né? O que que nós ouvimos da Merkel? A Merkel admitiu, né, que... Que aquilo não era para valer, que eles estavam tentando ganhar tempo para a Ucrânia se armar. A admissão pública da Merkel e do presidente francês, cujo nome agora é Hollande, em Sim, entrevistas François Hollande. separadas, eles admitiram que os acordos de Minsk não eram para valer. A Ucrânia descumpriu os acordos de Minsk do primeiro dia, quando ela se recusou a votar autonomia constitucional para as províncias todas da Ucrânia. Olha, como é que pode um país tão heterogêneo como a Ucrânia, que tem uma minoria significativa russófona, querer administrar como república unitária? Os governadores são designados por Kiev, desde sempre, e o objetivo era superar essa incongruência, sabe? Os ucranianos não quiseram, naturalmente instigados pelos americanos. Eu não tenho dúvida quanto a isso. Instigados pelos americanos que não se conformavam com a absorção da Crimeia, né? E antes disso com a intervenção russa na Geórgia, né? Em 2008. Então, o quadro, eu concordo totalmente com a sua avaliação, é um quadro muito difícil, mas nós temos que tentar, porque veja, o que é a Rússia? É uma potência nuclear. O que são os Estados Unidos? Outra potência nuclear. Estão praticamente já em confrontação. A Ucrânia mal disfarça o fato de que a guerra não é com ela. Ela está sendo só o terreno, o local da guerra, né? E, lamentavelmente, quem paga o grande preço por isso é a Ucrânia, né? Mas veremos se os americanos, em algum momento, encontrarão uma maneira de ver. Porque me preocupa, comandante, o seguinte: as eleições americanas são no ano que vem. Sim, eu sempre coloco isso daí, que o target são as eleições americanas, né, professor? Eu queria que o senhor falasse um pouco desse. Vamos dar o Pois é. like, pessoal. Só um minutinho. Vamos dar o like, vamos compartilhar. Quase 2.000 pessoas a bordo aqui. Isso aqui é uma live histórica, está sendo uma aula, tá, do professor Paulo Nogueira. Então vamos compartilhar, vamos espalhar essa live aqui. É muito importante que o Brasil tome conhecimento que está sendo discutido aqui. Então vamos dar o like, vamos compartilhar, quem puder dar o superchat, enfim, vamos divulgar a live. Professor, eu queria que o senhor falasse o seguinte, né? O senhor discorresse um pouco, porque eu sempre falo aqui do canal, no canal de senhor, falou, gente, o target é 2024. Mas eu gosto de ouvir, eu queria ouvir a visão do senhor, porque o senhor conhece efetivamente os Estados Unidos, né? Como é que o senhor está vendo aí a influência das eleições americanas? Enfim, o microfone é seu. Pois é, o problema é como é que o Biden vai aceitar uma solução de pacificação que possa ser apresentada na campanha eleitoral como uma derrota do Biden pelos seus adversários republicanos, notadamente o ex-presidente Trump, que parece que vai ser o adversário, né? Ou pelo menos é o que mais tem apoio no eleitorado republicano. É importante notar o seguinte, para entender a dinâmica política americana: quem armou essa confusão na Ucrânia foi o governo Obama. Sim. E antes do Obama, outros presidentes. Mas ali se agravou o problema quando os americanos estimularam aquele golpe, aquela revolução colorida em 2014, Sim, vai certo? dar. Em Maidan, né? Então veja o seguinte: os americanos, o Trump poderá dizer, ou outro candidato republicano poderá dizer, que o que nós estamos vendo hoje é o fracasso daquele processo que começou lá atrás no governo Obama, quando Biden era vice-presidente,
quando a Victoria Nuland era também assessora importante do Departamento de Estado. Essa senhora que é uma das principais articuladoras de confusões em vários países, né? Então, veja, os democratas, quando atuam em política internacional, são tão ou mais imperialistas, mais do que os republicanos, né? Então, o Biden está lutando para preservar o seu legado. Ele pode até tentar se eleger com base num possível melhor desempenho da economia, mas a parte internacional não está indo bem para ele. A Ucrânia não está indo bem na guerra. Ele saiu de maneira atabalhoada do Afeganistão anteriormente, né? E as intervenções militares da OTAN em vários países foi um fracasso também. O Iraque é um fracasso, a Síria é um fracasso, a Líbia é um fracasso, né? Sobretudo para os próprios países, mas também para a estratégia americana e europeia, né? Então, há um legado muito problemático para convencer o eleitor americano, né? E o eleitor americano está começando a se perguntar para que nós estamos financiando pesadamente, armando pesadamente um país. O que que nós vamos fazer lá? Meu Deus do céu, né? Por quê? Veja, você vê, o Putin disse recentemente, não sei com que grau de sinceridade, que em determinado momento ele propôs, isso há muito tempo atrás, no início da gestão dele como presidente, a entrada da Rússia como membro associado da OTAN. E não, nem consideraram. Mas por quê? Por que que a OTAN tinha que se mover na direção da Rússia? Aí eu vou dizer uma coisa que pode ser superficial, que tem a ver com uma noção muito duvidosa, que é a noção de caráter nacional. A minha percepção do caráter nacional-americano é que eles têm uma mentalidade adversarial. Eles precisam do inimigo externo. A coesão americana é frágil, a nação americana é frágil, e ela se constrói a partir de uma hostilidade contra algum inimigo real, ou parcialmente real, ou parcialmente imaginário, né? Já foi a União Soviética, né? Já foi o Japão, lembra? O Japão, não só antes da Segunda Guerra, mas o Japão agora com potência econômica até os anos 90, era Depois rico foram como... os islâmicos, né? Depois do 11 de setembro foi uma guerra contra o Islã, né, professor? Uma guerra que lembrava a retórica das cruzadas, né? Agora é a Pavorosa. China também, o Putin, a Rússia, a China, eles estão sempre comprando brigas, sabe? Comprando briga, eles são um país militarizado, sabe? Um país com mentalidade militar, no mau sentido, sabe? No sentido de não militar como fator de defesa, mas o militar como fator de agressão externa, sabe? Eu uma vez fui na formatura de um sobrinho nos Estados Unidos, eu morava lá em Washington, fui até Notre Dame para a formatura de um sobrinho. A formatura era muito grande, a universidade formando muita gente, sabe? E, em determinado momento, o locutor, eu até conto isso no meu livro, se não me engano, o locutor diz assim: eu queria homenagear os nossos veteranos de guerra, pedindo a todos os veteranos aqui presentes que se levantem. Aí os veteranos se levantaram muito, sabe? E foram recebidos com aplauso caloroso da plateia, sabe? A plateia emocionada aplaudiu intensamente aqueles veteranos de idades diferentes que se levantaram ali para receber homenagens, sabe? Então é um país com essa mentalidade, né? O que é bom, porque eles defendem os seus interesses. O que é ruim nisso é que os americanos têm uma noção pouco construtiva das relações internacionais, né? Vou lhe dizer, por exemplo, no Fundo Monetário, às vezes eu estava de acordo com um americano, com meu colega americano, minha colega era uma mulher até americana, mas era difícil trabalhar com eles em aliança, mesmo quando nós estávamos de acordo, porque eles não têm hábito de trabalhar em aliança, eles têm hábito de ditar, sabe? Ditar princípios, ditar objetivos. Eles têm uma noção totalmente ilusória do mundo. Quando o americano fala comunidade internacional, comandante, o que que ele está pensando? Comunidade internacional é Estados Unidos, Europa, Austrália, mais alguns, Japão, em parte, né? E mais alguns pequenos países aliados a eles. Só. Isso que é comunidade internacional. América Latina, África, Ásia, Rússia não fazem parte disso, entende?
Não fazem parte do que eles realmente entendem como civilização, sabe? Então nós temos que ter noção que nós temos conflitos civilizacionais aí ocorrendo no mundo, né? A China é uma civilização, a Rússia é uma civilização, o Brasil é uma civilização. Nós temos porte, tanto que o Sérgio Buarque de Holanda e outros historiadores escreveram aquela maravilhosa coletânea sobre a história brasileira, que é a história da civilização brasileira, né? Que é uma obra de consulta obrigatória para os brasileiros, né? E para aqueles que querem entender o Brasil. História da civilização brasileira. Isso aqui é um mundo que os portugueses criaram junto com os africanos, com os indígenas, com as ondas de imigração europeia que vieram depois, com a grande imigração japonesa também. Olha, o Brasil é um país fantástico, né? Porque nós temos uma população de origem japonesa que é a maior do mundo depois do Japão. A população de origem libanesa é maior do que a população total do Líbano. E nós temos aqui, eu dizia para os meus colegas africanos lá no FMI, o Brasil é um país africano também. Vocês visitem, por favor, Salvador, vocês vão estar com a sensação total de estarem na África, que é uma cidade profundamente influenciada pelas raízes africanas do Brasil, entende? Isso nos dá o quê? Nos dá uma capacidade de compreender os outros países, por mais diferentes que sejam entre si, que os americanos e europeus não têm, entende? Quando, por exemplo, um brasileiro lida com o problema de um país em desenvolvimento que vai lá aos trancos e barrancos conseguir uma ajuda no Banco Mundial, no FMI, esse brasileiro que está lá, representando o Brasil, ele tem uma noção muito melhor do que significa para aquele país estar ali pedindo apoio, porque nós fizemos assim há não muito tempo atrás. Então, o brasileiro entende muito melhor um africano, um asiático, um caribenho, um latino-americano do que um canadense, um australiano, um francês, entende? Nós somos muito mais próximos historicamente. Basta dizer, comandante, olha, no meu curto tempo de vida, qualquer um de nós vive pouco em termos históricos, né? Eu fui como membro do governo Sarney, participante da negociação em que o Brasil pediu um empréstimo ao Fundo Monetário Internacional. Estou falando dos anos 80. Eu era um jovem tecnocrata. E eu mesmo voltei ao Fundo Monetário em 2009 e negociei não um empréstimo do FMI ao Brasil, mas um empréstimo do Brasil ao FMI. Nós viramos credores do Fundo Monetário. Eu que fui devedor do fundo, virei credor do fundo, a mesma pessoa, no espaço de 30 anos, entende? Então, olha a mudança que houve no mundo. Brasil, Rússia, Índia, China se tornaram credores do Fundo Monetário Internacional. Se tornaram um país que tem o objetivo de criar um banco de desenvolvimento próprio, independente, que é aquele que eu ajudei a fundar em Xangai, o novo Banco de Desenvolvimento. Então, são países que têm uma outra. Nós temos muito que aprender. Não quero dar a impressão aqui que eu estou contando vantagem, viu? Nós somos países ainda em desenvolvimento, temos muito a aprender. Não temos que ter arrogância de quem já sabe as coisas, viu? Não. Eu sou testemunha de como nós tivemos dificuldade de implementar essas iniciativas, viu? Não. O próprio Professor, presidente Lula, quando quis emprestar dinheiro ao Fundo Monetário, foi chamado, né? Houve um esforço, né? No meio daquela crise financeira, os americanos e europeus procuraram a China, procuraram o Brasil, país com reservas altas, para emprestarem dinheiro ao fundo. Eu fui contra, tentei convencer o presidente a não participar. E ele disse, não, eu vou participar. E ele estava certo. O Lula estava certo e eu estava errado. Porque o Brasil, ao fazer esse empréstimo, e de uma maneira bem construída, bem negociada, eu ajudei a negociar, deu um passo para a cidadania global, digamos assim. Não vamos dizer cidadania global, mas para a influência global que nós não tínhamos antes como país apenas devedor do Fundo Monetário, entende? Então eu tenho muita confiança no nosso país, apesar das nossas dificuldades, que são muitas, nossas carências, que são muitas, nosso atraso social, que é enorme, né? As injustiças, que são gritantes, entende? Apesar disso tudo, eu acho que nós temos um potencial que está na alma do brasileiro, sabe, comandante? Eu pude ver, assim, lá fora, em Xangai, em Washington, os brasileiros que trabalhavam comigo
tinham qualidades extraordinárias. Às vezes não eram os melhores em termos de formação acadêmica, mas tinha uma inventividade, uma flexibilidade, uma criatividade que os europeus, os americanos, nem sempre mostravam, certo? Os chineses, por exemplo, são ótimos, disciplinados. Aquilo é um exército, né? A nação que Sim. toma parte do exército. Mas eles não têm a criatividade que o brasileiro tem. Não tem. A iniciativa, a independência de raciocinar. Nosso jeitinho consegue fazer muita coisa, né, professor? É, não é mais que o jeitinho, é a imaginação, sabe? A Sim. sutileza de ver diferenças, de ver possibilidades, sabe? Não é apenas o famoso jeitinho. E eu tenho assim muita satisfação de ter a maior parte dos brasileiros que trabalharam comigo em Washington, Xangai, não todos, evidentemente, mas a maior parte se destacava no Fundo Monetário, se destacava também em Xangai, entende? Nos BRICS. Por exemplo, nosso serviço diplomático. É um serviço diplomático de excelência. É dos melhores do mundo. São pessoas muito preparadas. É claro que nem todo mundo, de novo, você vai lá no Itamaraty, você encontra também, tem os incompetentes, que trabalham um pouco, mas a média do quadro diplomático brasileiro é muito boa. As tradições diplomáticas. Olha só, os Estados Unidos, comandante, vendem embaixadas, dão embaixadas a financiadores de campanha, que não Sim. necessariamente. Não necessariamente tem experiência internacional diplomática, A normalmente não tem. embaixadora do Brasil aqui, não preciso nem dizer embaixadora americana no Brasil, qual é a qualificação dela? É dona de uma fábrica de cigarro e de uma telefonia, né? Então, Isso é a gente típico, não é exceção, porque os vai. americanos Exatamente. colocam para negociar com financiadores de campanha as embaixadas. O Brasil não faz isso. A maior parte, quase totalidade das nossas embaixadas são ocupados por diplomatas de carreira. Tem poucas exceções, né? E eu vou te dizer, eu acho isso muito bom, vou lhe dizer isso com toda sinceridade, acho muito positivo. Porque às vezes pode ter um excelente brasileiro que não é diplomata, por que não mandá-lo para determinada posição no exterior? Pode até ser bom neste caso, sabe? Mas abre um precedente para a negociação política das embaixadas que não é boa. Estou dando apenas um exemplo de como o Brasil é superior. Superior a países super desenvolvidos em pontos centrais, entende? Professor, eu vou contar uma história para o senhor. Eu era chefe de uma divisão de projeto na Marinha e eu tinha um cartaz assim na minha sala, uma frase do Robert Capa, né? Que o Capa era húngaro, né? E ele falava assim: não basta ter. Ele é um fotógrafo de mão cheia, uma pessoa fora de série, uma vida toda aventureira. Ele era um artista com uma máquina fotográfica, né? E ele falava assim: não basta ter talento, é preciso ser húngaro. Eu adaptei. Não basta ter talento, é preciso ser brasileiro. Porque eu acho que não tem povo melhor no mundo. Nós somos maravilhosos. Até os nossos defeitos são uma coisa assim que é irrelevante. Eu acho que ser brasileiro é a coisa mais bacana do mundo. Eu não seria feliz se eu tivesse nascido em qualquer outro país do mundo. Eu vejo a vida dessa forma. Mas eu queria dizer o seguinte para o senhor: eu já tomei muito seu tempo. Nós combinamos 1 hora e eu queria que o senhor voltasse aqui, porque o pessoal adorou a entrevista, não para de chegar elogios aqui. Eu acho que foi uma das entrevistas mais importantes do ano, certamente uma das lives mais aguardadas. Eu queria fazer uma pergunta para o senhor, de uma coisa que está no livro. Posso fazer uma pergunta? O senhor coloca o seguinte: o maior brasileiro de todos os tempos. E o senhor cita uma pessoa que é muito caro para mim, que é o Getúlio Vargas, porque eu fui candidato a deputado estadual aqui por São Paulo. E eu sempre citava o Getúlio, né? Sempre citava aí as realizações dele. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho da visão que o Getúlio tinha de Brasil, para a gente caminhar para o final da nossa live. Vou até logo, que eu queria do senhor, porque na verdade eu queria trazer o senhor outras vezes. Olha, muito obrigado pelas palavras gentis. Eu sou um getulista, sabe? Porque até por formação familiar, sabe? No meu livro tem uma fotografia do meu avô que trabalhava com Getúlio, que era próximo ao Getúlio, é meu avô materno. Meu pai trabalhou com Juscelino, que foi o sucessor político do principal do Getúlio. É uma tradição, sabe? O Getúlio, olha, se você vai olhar que tudo que ele fez na presidência, ele construiu as grandes empresas públicas, né? A Vale, a CSN, a Petrobras, a Eletrobras, não é? Ele fez a legislação trabalhista, ele manobrou muito bem naquele conflito geopolítico Alemanha-Estados Unidos, não ficou
ficou explorando as contradições para obter soluções positivas para o Brasil. Era um político com grande sensibilidade social, construiu um partido trabalhista e entendia que o nacionalismo brasileiro tinha que ser também social, tinha que incluir o povo, né? O povo tão excluído, né? E ele fez muito por isso. Então, eu acredito que o maior presidente que nós tivemos, apesar de ter tido alguns excelentes, o Juscelino, o próprio Lula que está aí, né? Eu considero que o Lula pode ainda chegar lá, fazer tanto pelo Brasil quanto o Getúlio fez. Mas é difícil, né? Porque o Getúlio ficou no poder muito tempo, durante 15 anos, primeiro, depois mais um período de 4 anos, e foi muito contestado por essa camada atrasada brasileira, né? Essa parte atrasada da elite brasileira, É elite do atraso, né? a elite do É elite do atraso, atraso. que está muito, não quero falar mal de ninguém em particular, mas está muito influente em São Paulo, né? Não por acaso foi São Paulo o principal foco de resistência ao getulismo, né? A Getúlio em particular. E eu vejo assim, o Getúlio tem muito a nos ensinar. Não é por acaso que um governo. Não quero desagradar ninguém que possa, porventura, estar nos ouvindo, vou dizer uma coisa forte. Mas não é por acaso que o governo Fernando Henrique Cardoso, que era um governo antinacional, em vários aspectos cruciais, tenha se auto-intitulado como aquele presidente que ia desfazer o legado getulista. Sim, eu li O isso no que que seu eles livro. botaram no lugar? O que que eles botaram no lugar? Fragilizar É, o país. o desmonte começa no FHC, né? O desmonte começa no FHC. Começa ali. E o Lula teve dificuldade quando entrou na presidência, de desfazer o estrago que foi feito no período do FHC. Agora veio pior, veio Temer e veio, sobretudo, Bolsonaro, né? Que foi um desastre sem precedentes. E agora nós temos toda uma tarefa, por isso que eu digo, né? Getúlio tem que ser um exemplo para nós. No meu, na minha, eu sei que muita gente na esquerda, por exemplo, é contra o Getúlio porque ele foi ditatorial, ele foi acusado de ser conservador demais em certos aspectos, eu sei. Mas no, na perspectiva histórica mais ampla, o Brasil Getúlio possível, né? era o Brasil possível e mais, ele tanto fez que se elegeu democraticamente em 50 ou 51, derrotando o Eduardo Gomes e voltou nos braços do povo, né? Então, nós temos muita gente boa no nosso passado, de várias áreas da cultura, da política, do militar, etc. Mas no campo político, eu valorizaria muito especialmente a figura do Getúlio Vargas. Não, aqui o senhor pode ter certeza, aqui o senhor encontra eco. O senhor encontra eco. Professor, a gente está com uma hora de live, eu vou liberar o senhor para ficar com a família aí. Eu quero agradecer, tá? Quero recomendar muito o livro do senhor. Gente, é uma aula de Brasil, um livro maravilhoso, vocês vão aprender muito. Eu me reencontrei em muita coisa aqui que eu já tinha esquecido. É muito bacana, é uma das linhas mestras aqui do Canal Arte da Guerra. Eu queria agradecer ao senhor, dizer que a nossa audiência adorou, mais de 2.000 pessoas a bordo aqui, que numa quarta-feira é um fenômeno, né? Então, professor, já queria deixar, tá? Se o senhor quiser depois subir o vídeo para suas redes sociais, o senhor fica à vontade. Eu quero agradecer ao senhor e dizer que eu gostaria muito, porque ficou muita coisa por falar, tem muita coisa do livro que eu anotei que eu queria perguntar para o senhor, mas aí a gente ia ficar aqui até amanhã. Então eu queria deixar o convite aberto, tá? E eu deixo as palavras finais para o senhor aqui, já com o convite para o senhor voltar aqui quando o senhor tiver a oportunidade, porque eu sei que a agenda do senhor é bastante pesada, sei que o senhor já está de viagem marcada aí, mas eu queria dizer que a casa é sempre sua. Então as palavras finais são do senhor aí. Muito obrigado, comandante. Foi uma satisfação ter esse diálogo aqui com o senhor. E eu voltarei a participar do seu canal com o maior prazer assim que for convidado novamente. Então, a gente Então, vai trazer o já senhor está aqui. combinado, já está combinado. Tá Professor, um bom? grande abraço para o senhor, uma boa noite. E, Abraço. gente, sempre responsabilidade, compromisso e fé nesse país maravilhoso. Até amanhã, Boa noite. pessoal. Até amanhã. Abraço.